Perto do Coração Selvagem, da Clarice Lispector. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Carmen, do blog Que Vida do Mundo, e hoje vou comentar esta obra aqui, Perto do Coração Selvagem, da Clarice Lispector. Este é o primeiro romance da Clarice. Ela escreveu na década de 40, mais ou menos. Então, assim, a gente estava no contexto histórico em que os romances mais populares, os romances brasileiros, né, mais populares, mais em alta, eram aqueles romances regionalistas, né, Vidas Secas e tal, principalmente do Nordeste. Aí surge Clarice com essa obra intimista, uma narrativa que deixa a gente um pouco confuso, uns chamam fluxo de consciência, outros chamam de outra coisa. Eu até destaquei aqui uns trechos que eu vou ler para vocês. Mas qual é o enredo aqui? Como Clarice estreou, né, na década de 40? Contando a história da Joana, que até a metade do livro, mais ou menos, a história da Joana se intercala entre Joana criança e Joana no início da vida adulta. Depois, da metade para o fim, é só a vida adulta da Joana. E a Joana é uma garotinha bem esperta. A gente percebe que ela tem uma inteligência assim, um pouco acima da média. Ela vive apenas com o pai, né, no começo. Pois o pai morre, ela vai morar com a tia não sabe muito bem lidar com ela, não consegue aproveitar essa esperteza dela, né? A esperteza da Joana e a inteligência dela faz com que a tia não saiba lidar com ela. Tipo, o que eu vou fazer com essa garota? E ela já tinha filhos crescidos, então a Joana, uma criança, ela entende, tipo assim, não tem que passar por isso, né? Não posso ficar com esse problema, não vou lidar com essa menina sozinha, espivitada desse jeito. Aí manda a Joana para um colégio interno. Ela também tem a figura de um professor, né? Aquela apaixonite, né? Por professor e tal. Então, da infância da Joana, a gente tem isso. Depois, a vida adulta, ela conhece o tal de Otávio, que tá noivo da Lídia, que se separa da Lídia e se casa com ela, Joana. Vou contar só até aqui, em termos de enredo, o resto não vou dar spoiler. O enredo dessa história é simplérrimo, né? O lance aqui é a forma de narrar. Já nessa primeira obra de estreia, a gente entra em contato com a Clarice Lispector narrando de uma maneira que depois ela explorou muito em outras obras, narrando a subjetividade de uma mulher. Nesse caso especificamente, a Joana, ela não é uma mulher bege, como várias outras personagens da Clarice Lispector, né? Como a personagem Ana do Conto Amor, como várias outras. A Joana, ela é uma personagem com pulsão de vida. Ela quer aproveitar o máximo da vida interior, mais do que tudo. Tanto é que ela fala aqui várias vezes em solidão e no sentido assim de valorizar ficar com ela mesma. Sozinha, não tem a ver com essa solidão contemporânea que a gente acha que é o mal, não. Aqui a solidão não tem peso negativo. Ela gosta, ela acha um valor, essa solidão. A gente tem aqui o discurso, em vários momentos, um discurso indireto livre. Muita gente vai chamar de fluxo de consciência, mas para mim é discurso indireto livre. Tem gente que acha que discurso indireto livre é um tipo de fluxo de consciência, mas não importa. Não importa o nome que a gente dê. Como eu sempre falo quando eu toco nesse assunto, importa o efeito de discurso, né? Qual efeito esse discurso causa na obra? Aqui, neste caso, a gente está falando de uma personagem com uma vontade de vida e uma vontade de solidão, de cultivo da vida interior, de cultivo da subjetividade. Uma forma de narrar como essa, bem contemporânea, seja fluxo de consciência, monólogo interior ou discurso indireto livre, é um tipo de narrativa que valoriza este perfil de personagem. Então, assim, para uma obra como essa, esse tipo de narrativa cai muito bem. É um tipo de narrativa que enriquece a obra, que torna a obra interessante. Porque o enredo, conforme eu falei, o enredo é banal. Né? Tudo bem, não contei o que acontece no filme, mas também não importa. O que eu deixei de contar também é banal, não é só o que eu contei. Então aqui a gente tem uma história que foi construída com alguns aspectos interessantes. Então a questão da temporalidade, então às vezes é Joana criança, às vezes é Joana adulta.
E isso vai sendo intercalado. Não é que ficou divididinho. Primeiro ela criança e depois ela adulta. Não. A gente tem um capítulo ela criança, outro capítulo ela adulta, um capítulo ela criança. Então, a gente tem essa descontinuidade temporal. E a gente tem uma forma de narrar também que é descontínua. Então, a gente tem um narrador em terceira pessoa narrando, de repente, o foco narrativo já é a própria Joana. Isso num parágrafo só. Isso, para mim, é discurso indireto livre. Quando você tem dois focos narrativos que se fundem. Quando a gente tem a objetividade de uma narrativa externa que se torna interna subjetiva. Vou ler um trechinho aqui para vocês perceberem como isso se dá. Joana sobressaltou-se. Ah, eu estive trabalhando para isso. Consegui ser sublime, como nos antigos tempos. Não, não é inteiramente assim. Não forcei a situação. Como poderia com o aço franzindo e esfriando meu corpo? Isso aqui está em um parágrafo. Então, a gente não tem aquele discurso direto. Traço, Joana falou isso. Não, a gente tem um narrador, né? Fala, Joana sobressaltou-se e aí continua. Ah, eu estive. Aí já é um outro foco narrativo. No mesmo trecho, no mesmo parágrafo. Então, essa alternância de foco narrativo, discurso indireto livre. Então a gente tem um ela, né? Alguém narrando, sobressaltou-se ela, a Joana, e depois tem o eu já narrando. Para mim, fluxo de consciência é mais próximo de algo que está aqui nesse trecho que eu vou ler para vocês. Poderia adormecer porque o homem nunca dormia e vigiaria como a chuva caindo. Otávio também era bonito. Olhos. Esse era uma criança, uma ameba, flores, brancura, mornidão, como o sono por enquanto é tempo, por enquanto é vida, mesmo que mais tarde, tudo como terra, uma criança, lide, uma criança, Otávio, terra profunda. Isso para mim é fluxo de consciência. Por quê? Não tem pontuação, não tem muita lógica, parece que as coisas vão sendo apresentadas da maneira que vão surgindo na mente, sem filtro, sem organização. Então, o fluxo de consciência, para mim, é mais isso, essa falta de ordem no pensamento, e isso expresso no texto, é mostrado sem pontuação, sem ordem, porque é mais próximo de como nosso pensamento funciona mesmo. Aqui, logo no primeiro romance, a Clarice já mostra a que veio, né? Tudo que ela produziu depois não está muito diferente em termos técnicos de linguagem do que foi apresentado aqui. Então, logo no primeiro romance, ela já apresenta o que a caracterizou, o que a marcou durante toda a sua carreira. A Joana é uma personagem bem interessante e bem intensa. Clarice, ela construiu várias personagens femininas assim, intensas e interessantes, construiu várias outras bege, sem muita profundidade, pouco interessantes, mas igualmente nesse conflito consigo mesma. E a Joana, ela é tão intensa que tem um momento aqui que ela fala: liberdade é pouco, o que desejo ainda não tem nome. Essa vontade de liberdade, essa vontade de vida, essa vontade de solidão, essa vontade de cultivar o seu eu interior, e todo o texto faz essa dialética entre subjetividade e a objetividade da exterioridade, a subjetividade, interioridade e a objetividade, exterioridade. E essa característica da personagem que traz do exterior muita coisa para enriquecer seu interior é valorizada com o discurso indireto livre justamente por conta disso. Tem a objetividade de um outro narrando com a subjetividade de uma narração em primeira pessoa, tudo isso ao mesmo tempo. Isso aparece ao mesmo tempo, no mesmo parágrafo, e ajuda a valorizar este movimento dialético, que é a existência da Joana, é como ela lida com as coisas, é por meio desse movimento, traz da exterioridade elementos para enriquecer a sua interioridade. Isso ajuda a entender muito o personagem da Clarice Lispector de modo geral.
Me diga o que vocês acharam, se vocês já leram essa obra, se já leram outras obras de Clarice, se vocês gostaram, qual é a obra dela preferida. Neste ano eu ainda pretendo fazer O Que Esperar de Clarice Lispector. Eu preciso ler só mais uma obra dela que eu tenho aqui, que é O Lustre. Muito obrigada por assistirem. Não se esqueça de se inscrever nesse canal, de curtir o vídeo, de me seguir nas redes sociais, querido mundo, Instagram. Muito obrigada, beijos e tchau, tchau.